Bom, falando agora do cinema, você é apaixonada por essa arte, já fez vários filmes, Amor, o próprio filme do Rá-Tim-Bum, Avassaladoras. Como que é? Qual desses tra trabalhos já te marcou mais no cinema? Não, no cinema eu nunca fiz nada. São sempre papéis pequenos assim, mas eu gostei muito de fazer o Chico Xavier. O Sorriso de Fraternidade, A Ajuda Silenciosa, A Humildade sem Alarde. A flor da gentileza e o gesto amigo cabem prodigiosamente em qualquer parte. Porque quando meu agente falou assim, ah, Rosi, está tendo teste para o Chico Xavier, eu falei, cara, eu quero fazer esse filme. Eu quero fazer porque eu fui no, eu fui no Chico Xavier quando ele era vivo. Eu vi o Chico psicografando. Eu gostava muito dele. E no fim, olha, a vida é muito maluca, né? No fim eu fiz aquela personagem, que é aquela mulher que ficava com o Chico o tempo todo, que o Chico sempre teve, né? Sempre teve pessoas que, que acompanhavam ele, ou nas viagens, ou lá em Uberaba mesmo. Então, e também trabalhar com, com o Nelson, que foi a reencarnação, foi uma coisa impressionante o que ele fez. Tanto que quando ele chegou em Uberaba, para gente gravar, as pessoas beijavam a mão dele. Como se fosse a volta do Chico Xavier. Ele, ele estava impecável como Chico Xavier. Né? E foi um momento muito importante da vida dele, porque ele é completamente ateu. E eu falei pra ele, falei: olha, Nelson, vamos, vamos preparar aí que nós. Puxa um pai nosso aí na, na, no meio dessa cena, né? Ele falou assim, mas eu não sei rezar. Eu falei, como você não sabe rezar? Ele falou assim, eu sou comunista, eu nunca aprendi a rezar o pai nosso. Eu falei, você vai ter que aprender, porque o Chico Xavier, Espiritismo, é pai nosso, filho, não vai ter jeito. E ele dava a risada. E ele foi se envolvendo cada vez mais com a história do Chico e com aquele clima, né? Porque você vai pra Uberaba, Uberaba é uma cidade inteira. Respira o Chico, você vai no centro dele, você vai naquele lugar que ele atende as pessoas, que ele dá comida, que ele dá é, atendimento, e tudo isso funciona ainda. É uma loucura, quer dizer, o cara já morreu há quantos anos, né? E, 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 e toda a obra dele continua funcionando. Então, para mim, foi muito legal ter feito por tudo principalmente pelo Daniel Filho não ser espírita, que é melhor, porque senão ia fazer uma babação. Então é legal porque é comunista também, então ele, ele sempre, né, ah, essa coisa aqui, então é bom, porque às vezes a pessoa que não é, não é adepta ao assunto, lida melhor com ele, porque o filme, não sei se você viu, ele é muito bonito. É um filme muito bonito. Agrada tanto a espíritas quanto a pessoa que quando a uma pessoa que não tem que não concorda, que não conhece, que não, que não quer saber, entendeu? Eu acho que é um filme bem bacana.